Esse é um momento de muita alegria para nós aqui de Parabatins, estar recepcionando todas essas pessoas do município e cidades vizinhas nesse momento de sábado, aleluia, essa grandiosa festa. A gente só tem que agradecer a Deus em primeiro lugar, ao nosso prefeito Raimundo Sobrinho, junto com a Secretaria de Cultura e a todas as outras secretarias envolvidas, né, nesse grande evento. Para nós de Parabatins é um momento de muita felicidade. E todo mundo me disse, balada, escuta aí, na história de Currais, Raimundo é o mais que trabalhou por aqui. Nós resgatamos, né, aquilo que a gente presenciou, vivenciou no passado, vindo para cá na Semana Santa, no Sábado de Aleluia. E hoje, como prefeito, a gente faz esse resgate. O resgate, trazer essa multidão daqui, trazer uma banda, o Aso Balada de Luz, que é uma banda que vem se destacando no nosso estado, as bandas locais. E aqui eu quero fazer meus agradecimentos, né, os vereadores que representam essa comunidade, o vereador Francis Mamota, o vereador Rogério, o vereador Neto da Ambulância, que são os vereadores que estão aqui presentes hoje nesse evento, o ex-prefeito Raimundo Santos, né, a liderança política da região, o Manelim, o Adão, enfim, as pessoas que representam essa comunidade, que incentivaram, né, o nosso amigo Valdemar, que também é um incentivador da região. Então é isso que a gente quer. A gente quer poder representar cada vez mais, incentivar a nossa comunidade e fazer isso que a gente está vendo hoje. A maior festa da história do Parabatins é essa hoje, é o nosso Sábado de Aleluia. Então nós vamos continuar agora. Eu só queria dar o meu alô, o meu agradecimento a essas pessoas que incentivam a gente, os nossos amigos, que são os nossos parceiros, a nossa comunidade Parabatins. Agradecer a presença de cada um de vocês que estão aqui presentes hoje. Tem gente de Bom Jesus, tem gente de Palmeira do Piauí, tem gente de outras regiões aqui de Currais, tem gente aqui da nossa comunidade Parabatins. Nosso agradecimento a cada um de vocês que vieram prestigiar hoje essa nossa comunidade importante, que a gente gosta tanto. Meu muito obrigado a cada um de vocês. E agora nós vamos continuar essa grande festa com a Alisson Balada de Luxo até o sol raiar! Muito obrigado! Estamos aqui reunidos nesta noite iluminada. Eu tô em Parabatins pra alegrar essa moçada. Só quem tem amigo corno dá um grito aí, bebê. Vamos chamar o bate. Vai dançar, não vai dar, vai dançar, meu povo! Vai dançar, porra, vai dançar, meu povo! Vamos embora, galera! Conheci uma americana lá na vaqueja. Ela falava comigo. Sabe, gente, vamos embora, meu povo! Que
Quem vai ficar até de manhã dá um beijo aí. Tá na minha cabeça, ela só queria rosa. As maravilhosas aqui da região. Vamos chamar o seu demais, amém.